E aí, Zoe Martinez, Jogo Covid é um líder mundial, é isso? É um símbolo de liberdade, Vinícius. É, tem um jogador, o tenista Tomic, que ele estava jogando, estava em campo, falou que não estava se sentindo bem e alegou estar com Covid, ignoraram, e quando falaram para ele, continuaram jogando. Então, o outro, que... Está com a, a saúde em perfeito estado, que tomou todas as medidas, fez PCR e estava limpo, não conseguiu. Isso só mostra como as pessoas estão doentes e estão a todo custo querendo manipular né, as pessoas e controlá-las. E o, eu tenho problema com o nome dele, porque no não dá, gente. Nova Djokovic. Ele Jokovic. não se dobrou, ele não se ajoelhou. Né, ao sistema, seguiu suas convicções e está lutando pela liberdade. Então, hoje, ele simboliza a liberdade. Adriles, diferente do sim. deputado federal Eduardo Bolsonaro, você já teceu <laughs> muitas críticas ao Djokovic aqui no Morning Show com relação a essa história toda, a, com relação a ele é, não se vacinar e também não dar não uma justificativa plausível é, para essa não vacinação. Queria que você desse a sua visão aí sobre o desfecho dessa história. Não, a gente tem que ter um cuidado muito. Muito grande, não estabelecer falsos heróis. Eu acho o Djokovic, pelas declarações que ele falou, que vai uh, despoluir a água com pensamento positivo, que estava recebendo glúten porque ele estava segurando pedaço um de pão, porque ele é contra a vacina, porque ele é contra a vacina, que tem chip ou algumas coisas assim. É um completo idiota. Mas é um idiota que se transforma, aí eu concordo até um pouco com a Zóia, em um símbolo de liberdade, exatamente porque muito mais idiota que o idiota do Djokovic é a pressão estatal de não estabelecer, através, inclusive, de autoridades sanitárias, uma, uma análise simples da realidade. O passaporte vacinal é absolutamente inútil, porque está comprovado, ostensivamente comprovado. Você viu um atleta que chegou todo vacinado uhum. e passou Covid, estava com Covid, comprovado que a vacinação não inibe o contágio. Então, é nesse sentido, Diogo, que eu percebo, às vezes, as autoridades sanitárias estabelecendo, por um princípio de medo, covardia, lobby de vacina, não sei o que, que é, estabelecendo decisões assodadas. É igual aqui uh, no Rio de Janeiro: proíbe carnaval de rua mas deixa o carnaval nossa pucaí para camarotes. Você exatamente estabelece um princípio de vacinação em massa de crianças quando ontem crianças eram um público praticamente imune. Você estabelece uma série de coisas que eventualmente não condizem com a realidade e aí a gente percebe que o apoio em massa popular e as ações do estado são movidas muito mais por uma insegurança e eventual oportunismo. Daqui a pouco a gente vai colocar as pessoas todas nesse tipo de controle social que as pessoas não pensam em movidas pelo medo, pela covardia, pelo desespero, você vai falar lá: eu quero comer um doce, um doce de leite. Ah, passa a mão aqui, vamos ver seu teste de glicose, vamos ver se você está apto para comer. Daqui a pouco você tem que regular a quantidade de carne pelo seu cartão de crédito. Ou seja, eu estou fazendo uns exageros, mas esses exageros, por exemplo, em relação a passaporte vacinal de uma vacina que não inibe a doença, seria considerado impensável. Até ontem. Ou seja, a gente está vendo um, um surto de autoritarismo, um surto de histeria coletiva, promovida oportunamente por autoridades sanitárias em conluio com governos despóticos, que lucram eleitoralmente com isso. Uma coisa é você chegar para o sujeito e falar assim: eu estou arruinando a sua vida econômica, eu estou tirando a sua liberdade, mas estou dando segurança. Mentira, falsa segurança. A, a passaporte vacinal não inibe contágio. Vacina não inibe contágio. Passaporte vacinal é simplesmente uma maneira de tolher o ir e vir das pessoas. Tiogo, o Djokovic está mais para líder mundial, símbolo de liberdade, ou para um mau exemplo? Acho que é mau exemplo, viu, Vini, porque tem que avaliar essa questão sob vários pontos de vista. Um deles é o comportamento do Djokovic. Né? Além da questão de se ele quer se vacinar ou não, e ele tem liberdade para decidir isso, mas ele tem que saber que pode haver consequências, inclusive prejudiciais para a sua carreira, de não poder participar de um torneio. A questão toda é que não foi só isso. Né? Teve notícias, por exemplo, na revista Der Spiegel, na Alemanha, que indicou que possivelmente o, o teste dele, que ele disse que tinha dado positivo em dezembro, era falso. Porque ele foi registrado no sistema lá na Sérvia. Posteriormente, há é um teste que ele havia feito que dava negativo, que foi o teste que ele usou para poder, é, poder viajar até a Austrália. Então, essa é uma questão. É, mesmo se ele estivesse positivo, há também a questão de que ele teria dado uma entrevista né, para um jornal francês sabendo que tinha testado positivo. Ou seja, tem aí uma série de questões na conduta do Djokovic que mostram um comportamento antiético. Não estou questionando a decisão dele de se vacinar ou não, mas ele tem que saber que tem as consequências Diogo, a, a serem. Então, deixa eu te colocar na parede aqui. Você colocou do comportamento de Djokovic, eu acho que o Djokovic tem um comportamento completamente maluco, mas o principal. Para que serve o passaporte você Isso, eu ia passar para esse ponto. Uma linha de o outro ponto né, que precisa ser analisado nessa questão que é, é, é se a, da a utilidade da, ah, é. do passaporte da vacina. Concordo com você que isso é uma questão. Poderia ser algo útil no momento em que você, um país, por exemplo, para exigir né, é, o passaporte da vacina para tentar barrar a entrada é, do vírus, não barra totalmente, concordo com você, mas pode reduzir sim. Já se sabe ah, que a vacina ela reduz o risco de contágio. Ela não tá, impede. Não é do, ela a gente reduz tá vendo. A gente o risco de de contar Eu entrevistei tá, semana tá. passada o infectologista Alexandre Naime Barbosa. Ah. Ele disse: Diogo, reduz a chance 30, 30 vezes menor se você tomar uma vacina. Agora, impede. Diogo, não, não a impede. A gente tá? vê amigos você nossos de... sendo conhecidos. Claro, esse é um exemplo anedótico. Mas não é um Esse é um é exemplo anedótico, é o, anedótico é a porque são as pessoas que aqui, você conhece, não é um exemplo estatístico. Em todos os lugares, você Diogo. tem que ter Bom, o. Pra, na ciência, você não usa um exemplo anedótico para provar. Não é anedótico, é coletivo. vamos.